Começar a frear aqui. Será que vai abrir essa esquerda aqui? Às vezes ele abre. Abriu. Imaginei que fosse abrir. A gente vai pegando as manhas, essas coisas de estrada. Tá trocando ideia de moto com a moça que cobra o pedágio é demais, cara. Eu posso fazer esse check. Sabe assim, um selinho. Pau! Vamos acelerar aqui pra... Peraí, tem um radar aqui, que porra é essa?